Oi. Show, show. Aê. Hoje Caxias recebendo aqui essas máquinas. São duas pás carregadeiras e também uma moto niveladora para trabalhar exatamente a melhoria das estradas do município de Caxias. Serão entregues neste dia de ação que a Prefeitura de Caxias consegue por meio da Codevasf, por intervenção inclusive da deputada federal Amanda Gentil. Esse aqui é mais um benefício aqui para a população de Caxias. E elas vão servir exatamente para recuperar as estradas vicinais da zona rural de Caxias. Estadual que faça uma visita ali à carreta da Defensoria Pública e à carreta da Mandela. Guarda Cruz ali para usar as máquinas que o município acaba de receber, ok? Show, show, show! Vamos para a minha cinta pegar a palavra de novo.